Sabes, Manel, o outro dia imaginei uma maneira de os nossos jovens não saírem aqui da aldeia. Era fazermos um complexo universitário, um campus, como dizem lá no estrangeiro, com os 15 pavilhões, com 50 salas de aula cada um, e para 30 alunos cada sala, uma residência, aí para uns 40 quartos, e ainda duas quintas biológicas. Mas aqui, que rapaziada mais nova quer são discotecas? Ok, fazíamos umas três. O que é que achas? Olha, continua a sonhar. Mantém o sonho vivo. Aposta no Euromilhões.